Eles se reúnem todos os dias para andar sobre rodas. É isso mesmo, a galera do Patins JP está invadindo a cidade. Então, esse grupo surgiu em 2012, com uma página no Facebook. Apesar de já existirem outras páginas, né, que incentivavam também a prática do patins, temos uma pequena reuniãozinha na Praça da Paz, que praticamos o slalom, que é uma técnica em cones. É, terças-feiras e quintas temos a nossa equipe de hóquei, Carcará Jampa, que também faz parte dessa grande equipe de patinação. E na sexta-feira temos um urban noturno com grandes patinadores também. E temos até um carro de apoio, então a segurança é sempre fundamental também para a patinação. O grupo atrai gente de todas as idades. Olha só, Matheus, o garoto tem apenas 6 aninhos. Um incentivo para os marmanjos medrosos. É tranquilo? É. E quem foi que te ensinou a andar de patins? Meu pai. E ele sofreu muita queda? Muita. Jeverton é um dos mais experientes do grupo, que além de patinar nas calçadas, praças e pistas, também consegue realizar manobras radicais. O slalom chega a ser manobra de cones. Você põe os cones na calçada ou em qualquer canto. Você pode ter uma performance nos cones. Você cruza os pés, dança. É praticamente uma dança. Essa é a modalidade slalom. Já é um patins próprio para ele também. É, mas o grupo não tem espaço apenas para os mais experientes. Elionai é uma das recém-chegadas. Eu conheci o grupo através de alguns amigos, a gente já tinha contato antes, eles acabaram me incentivando a entrar no grupo, comprei um patins e entrei e até então estou gostando muito. Patinar é muito bom, mas é preciso alguns equipamentos de segurança. É indispensável o uso de equipamento de segurança, né? Nós usamos a cotoveleira, joelheira e a luva para proteger, né? Elas vêm com uns detalhes, uns equipamentos para proteger as partes mais articuladas do corpo. E o uso do capacete também é imprescindível, é indispensável. Agora sim, equipado, é hora de curtir a aventura. Depois de horas patinando, o grupo desse esporte que cresce cada vez mais aqui em João Pessoa para ficar assim, em grupo. Além de cuidar da saúde, eles também conquistam novos amigos. Música.